Você já reparou que talvez você planejou uma viagem e acabou não fazendo para visitar alguém que você gostava? Mas se um telefonema de madrugada te acordar e disser assim: fulano morreu, a primeira coisa que a gente faz, sem mesmo pensar, é pegar o carro, pegar o ônibus ou um avião e ir até lá, não é? Será que a gente não está valorizando então a morte? Será que a gente não está esperando chegar aquilo que a gente não quer que chegue, né? Aquela notícia tão triste. Mas se a gente tem condições então de amar enquanto a gente tem, por que que a gente só ama enquanto não tem mais chance de amar? Por que que a gente deseja abraçar corpos gelados? Por que que a gente deseja depois chorar de remorso porque a gente não viveu como tinha que ter vivido? Fala aí. Por que que a gente não aproveita o maior dom que Deus nos deu, que é a nossa vida? E o maior presente que Deus nos deu, a vida dos outros. Sabe aquela pessoa que você lembrou agora? Lembrou de alguém? Não quer dizer que se você lembrou de alguém é porque você tem que se reconciliar com essa pessoa, não. Às vezes a gente não está brigado com ninguém, graças a Deus, que bom, tomara que todos nós tenhamos o coração em paz. Mas às vezes dentro da nossa casa a gente tem pessoas lá e a gente já está tratando elas como móveis, porque está tão comum encontrar elas todos os dias que a gente já não dá importância. A gente já não escuta, a gente já não fala com elas. Aquele idoso, o vozinho, a vozinha que está dentro de casa, talvez agora sozinha assistindo a TVzinha dela no quarto da casa, enquanto poderia estar na sala, mesmo não escutando bem, poderia estar lá. Mesmo talvez cheirando xixi, poderia estar lá. Um dia a gente vai sentir falta até do cheiro de xixi. Pois é. Deus, que Deus nos dê a graça de realmente encontrar a nossa verdadeira essência, que é o amor. Encontrar de verdade aquilo que nós temos de melhor e que a gente pode aproveitar. O amor. E entregar para as pessoas que a gente tem. Ah, mas você não conhece fulano. Fulano é tão difícil. E Jesus falou que ia ser fácil, mas falou que ia ser possível.